Desce. Vem, meu bichão. Um de life nos primeiros 100. Cara, que jogo estranho, velho. Um de life, ó. Um de life. Eita! Tá porra! Tá porra! Que beleza, tá porra, cara! Que susto, velho! Que beleza! Que susto, porra! Nossa, que malvadeza! Caralho, cara! Amigos aí. Nossa! Caralho, velho! Empatamos, hein? Você não precisa... Ah, tá.